Olha só que tem muitos brinquedos também diferentes. Slime, ó. 2 eurinhos. Aqueles ali, 1,50. 2,50. Brinquedinho, 6,50. Que isso? As coisas diferentes. 2,50. Conjuntinho. Esse aqui, quanto é que tá? 11. 1 euro aquele ali. Esse aqui, 1,50. 2,50. 4,50. 1,50. 2,90. 5,50. 2,75. 4,50. Muita coisinha bonitinha. Olha as letrinhas, ó, magnética 2,25. Olha, tem até bastão de luz. As frutinhas 7,90. Sério, tem muita coisa. 13,50 o trenzinho. 7,90. 14,50 ali as Beyblade. O carrinho 25,90. R$2,50 as coisinhas. 2,25. 1 euro os bichinhos. E 2,50 esses outros aqui. 2,25. 2,50. Mais 75 dinheirinhos. Coisinha de ping-pong é 6,50. 2,50. Uma coisinha lá em cima, essa guitarra 22,50, 19,50 violão, bateria 29,50, fofinhos, quanto 59 o urso. Aqui também tem fantasia, 1 euro as máscaras, peruquinha 3,50, 4 eurinho aqui. Olha os cofres. 7,90. 4. 1 eurinho. Olha os joguinhos, que legal. 3,50. 7,25. Joguinhos educativos. 6,50. 6,50. Carrinho a 19,50. A máquina de costura 12,25. Será que é de verdade? 7,95. As coisinhas ali de bebê, ó, fofinhas. As bonecas 2,25. 7,90. 2,50. 6,90 essa. Ali em cima, 17,95, 18,95, 13,50. Show de bola. Aquele ali é 9,50, 29,95. Aqui 18,50, 26,25. A gente, aqui tem coisinha eletrônica também. Então 8,95 as extensões. Coisa pro carro, 2,75, ferramenta. Um monte de coisa, utensílio para casa.
né? Coisa que precisa, ó. Ter 1,75, 3,75, isso aqui é o que desliga. Lâmpadas 13,25, 2,25. Essas maiores assim, 4,50. Umas diferentes, 13,25. Essas assim, a 13,25, kitzinho. Olha, ó, fitas e fitas de LED, ó. 6 euros, não sei quantos metros. Olha só. Muitos. O cabo, 6,50. Cabo HDMI. Fio. Tem de tudo. As lâmpadas assim, a 12,50. Tem até coisinha assim, ó, 14,50, 8,95, 4,75, 10 e poucos gaveteiro, 8,50. Olha, colorido, 10,50. Tudo que é tipo. Tem prego, um monte que, ó, tipo esse aqui, ó, 75 montão. Tudo que é tipo de parafuso, prego. Esses ganchinhos assim, ó, 75. Deixa eu ver essas coisinhas aqui, ó, 95. Uns ganchos assim, mosquetão, né? Ó, tem de tudo, tudo, tudo. Vamos ver essas coisas, 13,25. Estilete, 8,75, esse aqui poderoso. Ó, isso aqui é solda, é 5,50. Precisava de solda falando nisso. Que eu tenho que soldar o meu negocinho lá que tá. Tá com mau contato. Olha esse. Quanto que tá essas pistolas? R$4,95 aquela ali, ó. Ó, vários tipos de coisa de cola. Tem até com glitter. R$2,25,50. Muito legal. Ó, essas coisinhas pra lixar tudo. Tudo que é tipo de coisa, fitas diferentes. 1,75. Rolo de pintura, ó. 1,50. Pincel grandão, 2,75. 1,25 as espátulas. 2,75. As lixadeiras, ó, coisinha pra botar. Essa coisa aqui pra ajudar, né? Quando tá fazendo alguma coisa, 3,75. Deixa eu ver o que mais. Isso é pra botar nas ferramentas, né? Brocas, ó, 5,90. Tudo que é tipo de broca, tudo que é tipo de chave. Ó, várias chavezinhas. Alicate 13,50, 4,50, 7,25. Chaves assim, ó, 1 eurinho essas chaves. Às vezes era um rio de dinheiro lá no Brasil. Show de bola. Ali a espuma. Tem até a lixadeira mesmo, ó, 26. Galão ali pra botar gasolina. Tem de tudo. Organizador, ó, de ferramentas, 18, 16. Depende de qual. 11,95 aquele ali. Ó, os L's, ó, 1,25. Os L's. Vamos ver um grande. 13,25 os grandes.